ele é um combustível seco. Como assim seco? Tá? Esse é o primeiro ponto do negativo do álcool. Tá? E também pode ser um ponto positivo. Tá? Eu vou mencionar o porquê. Por que que é um combustível seco? Vamos relacionar o álcool com a gasolina para a gente entender a diferença. Tá? O álcool, ele é um combustível seco porque ele é derivado, um exemplo no Brasil, da cana-de-açúcar, certo? A gasolina é derivada do petróleo, tá? Então a gasolina, ela ajuda a lubrificar o seu motor, certo? O álcool é um combustível seco, então ele não tem essa... Por ele ser seco, ele não ajuda a lubrificar as peças do seu motor, mas mantém uma limpeza no motor. Como assim? Enquanto a gasolina, ela ajuda a lubrificar as peças, o álcool não ajuda. Só que a gasolina, ela gera carbonização. O álcool ajuda a evitar a carbonização do motor. Então a gente tem duas correlações aqui. O álcool é seco, num ponto é prejudicial e ruim, e a gasolina num ponto é legal por ela ajudar a lubrificar as peças do motor, e o álcool não ajuda. Só que em contrapartida, a gasolina, ela, com o passar do tempo, você vai gerar carbonização no motor, e o álcool, ele ajuda a manter a limpeza das peças, tá?